prescrição da pretensão punitiva na ação penal não impede vítima de pedir na justiça indenização pelo dano causado. A decisão é do Superior Tribunal de Justiça. De acordo com o processo julgado pela terceira turma do STJ, a vítima sofreu agressões físicas em 2014 e em 2010 decidiu entrar com uma ação civil contra os agressores. Nesse processo, ele pediu indenização por danos materiais e morais causados pelo crime. Em 2014, mesmo depois de uma sentença penal de condenação por lesão corporal grave, a pena dos réus foi extinta pela prescrição retroativa. Mas o Tribunal de Justiça de São Paulo decidiu ser possível tramitar a ação civil, mesmo tendo sido reconhecida essa prescrição do processo criminal. E foi por isso que os supostos agressores entraram com recurso aqui no STJ. Alegaram que a ação de indenização só poderia ter sido ajuizada se houvesse condenação criminal transitada em julgado, ou seja, sem a possibilidade de recursos. Mas não foi assim que entendeu a ministra Nancy Andrighi, relatora do caso. Ela explicou que o ordenamento jurídico brasileiro estabelece independência entre as jurisdições penal e civil. Ao negar o recurso especial, a terceira turma observou que o objetivo da vítima não era a execução da sentença penal, mas sim a reparação dos danos causados pelos agressores. Por isso, a prescrição da ação penal não impede a vítima de pedir na justiça essa indenização.